Quatro tá na linha. Ah, cinco na linha, né? Tiagão, bota com o homem aqui dentro. Movimento, amigo, movimento. Pode entrar, pode entrar. Queria fazer o 2, né? Agora vai no treino.
fazer? Se chutar no Hulk é gol. Faz um milagre, pô. Thank you.
Vai, podia atrapalhar o gol, fosse gol, o cara ia reinar ali. Eu mandar parar. Isso! O cara tá de fora a eternidade, né? Não tem parente do Wesley, louco, sabe? Nem filma, nem filma. Tá filmado, hein? Ele escorregou bem na linha. Volta! Mais uma, Gui. Valeu, não para, vem. Não para, gente. E agora, hein? Ah, demorou. Demoraram, pô. Deu 10, hein?
Thiago. Marcelo, Dudu, Dudu. Aí, aí. Vem no meio aqui, ó. Vem no meio. Vai, corre, Dudu!
Olha a pipa! Isso, goleiro! Vai, cara. Alguém tira o meio, Vai pra trás! Galera! Tá lá, tá lá! Zero, meu goleiro, zero. Essa vai pra...
batendo. Vamos pagar mais para o time agora. Ó o Bruninho lá. Valeu, Bruninho. Bebe, não bebi. Boa!